Ah, o que vocês estão fazendo aqui? Ué, daqui que é a festa do Dunga, compadre? Tá, é a festa do Dunga, mas pra entrar precisa ter convite, ué. Ah, tá. Fala sério, cara. Logo hoje, viemos de longe, lá do Rio de Janeiro. Ah, tá, pera aí. Vou ver se o nome de vocês tá em alguma lista aqui. Como vocês se chamam mesmo? Charles e André. Charles e André? Um instantinho. Pô, não tá não. Tem certeza? Olha aí, parceiro. Tá não. O que vocês vieram fazer aqui mesmo? A gente veio cantar um rap. Cantar um rap? Mas que rap? Rap da paz. Ah, o rap da paz? Ih, peraí. Dunga! Tem uma molecada querendo cantar aqui um rap aqui. Vem cá dar uma ouvida aqui. Demorou. Irmão, quero te dar a paz. A paz. A paz inquieta do Senhor. Senhor do meu Senhor. Irmão, quero te dar a paz. A paz. A paz inquieta do Senhor. Senhor do meu Senhor. Oh, oh. Do Senhor, paz do Cordeiro de Deus, que os meus pecados perdoou. Irmão, quero te dar a paz inquieta do Senhor, paz do Cordeiro de Deus, que os meus pecados perdoou. Senhor, paz do Cordeiro de Deus, que os meus pecados perdoou. Irmão, quero te dar a paz inquieta do Senhor, paz do Cordeiro de Deus, que os meus pecados perdoou. Irmão, com meu abraço, eu comungo com você, a minha paz, a minha oração.